Salve, rapaziada, vou aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez, essa reacionária de uma batalha que deve ter sido doideira. Eu trouxe uma doideira da Linear anteontem que não gostei muito, não. O bagulho foi a verdadeira fezes. Mas essa aqui eu tô tendo uma esperança. Que aqui eu acho que os caras devem ter ido pra um outro lado. Espero eu. Se for fezes de novo, eu vou ficar chateado. Mas ontem eu trouxe uma da Linear legal também, hein? Levinsky, Chamuel versus Derek e Freelipo. Olha, foi legal. Deixa o like, se inscreve, esse aqui é o segundo vídeo do dia. Eu já trouxe uma batalha anteriormente, aí foi do Graffiti Torment, eu acho. Se eu não estiver enganado ou enganeiro. Vamos ver isso aqui então, família. Deixa o like, se inscreve. Virou loucura. Brinquedo e Mikezinho versus 9 e Sabuó. 3, 2, 1. Aê, brinquedo, sabe o que é foda? Já começou o ano explicando a moda. Ah, aquele sempre para. É o Chimbinha com a Gucci e o Carrara. Ah, ali vem rara. Foi bom de pá, mas o resto é cruel. Sei que você é o Benzola, você só bola pastel. Eu batendo na moda, eu fazendo rap. Olha pra tua dupla, mosquito de Juliette. É pra zoar, tem que poder zoar, né? 3, 2, 1, agostinho, nós improvisa. Aí, Mikezinho, o peso dá pra ter tudo na vida. Aí, meu parceiro, olhando, vem pra chamar sua cara de ter tá tudo, hein? Matando o quilombo do Cleja de Fãs. Falei de mosquito aqui nessa postura. Se eu sou mosquito, ele sente minha picadura. Aê. Tá pra ele ter tudo, sem flow. Tá pra ele ter rima, só não dá pra você ter flow. Improvisação. Cê falou que o brinquedo é o mosquito, é o mosquitão. No pistão agora eu vou, cê não desencana. Ah, o poder da minha fama. Ah, a dica. Quem conhece, conhece. Essa é a verdade, parceiro, olha a alcunha. Você abusou do Chico Moedas com o Chico Gunha. Fica tonto, já que eu sou mosquito, pega aqui no pênis logo. Eu vou rimando na proposta. Na sua prima, a Muriçoca, soca, soca. Muriçoca, esse otário, ele é idiota. Fala de Chico, se tu me quiseres. Só que esse otário criou o time do Talheres. Se é mosquito. Ok. Só que a rima desse cara é muito sonsa. Ele não é chique, é traído igual a Luísa Sonsa. Na moral, eu vou rimar aqui, a rima é acústica. Nego chip e depois escreve música. Pra duplar o mosquito, cê perdeu no Samuó. Meu parceiro, você sabe, o Whindersson matou o vovó. A barata disse que tem sete saias de filó. A tua tia dá pro nome, tua prima pro Samuó. É, ele errou do popó, mas a construção foi legal. Acabou. 1-0 Sabuó e 9. Pra mim, pelo menos. Essa tá engraçada. Essa batalha tá legal, mano. Essa aqui tá racharia, mano. Badíssimo, rapaz. Na primeira, Torlalde. Vamos lá então, família. É o seguinte. Nós estamos contando é o Seguinte. Tá ligado? Exatamente. É a primeira da noite, é isso aí. É o Riva e o Big Z, é a primeira da noite, essa aí. Pelo visto. Jogando da melhor forma, certo, família? Analisando rima por rima e o que são os melhores. Certo? Eu achei que deu Sabuó em nós. Então aí, na moral mesmo, jurados não merecem hate, não, tá ligado? Merece muita fama de vocês. Então, uma salva de palmas aí para o jurado, por favor, família. Muito obrigado, tá ligado? Não, também não é assim. Aqui, ninguém é obrigado a gostar de jurado, não. A questão é respeitar. Vamos lá, então. Olha o foco. Aqui que começou com a dupla do... Ninguém é obrigado a bater palma para o jurado, não, mano. Tem que xingar. Tem que ficar neutro. Não faz nada. E o Sabuó em 9 terminou. Exatamente, irmão. Família, faz muito barulho para quem gostou das imagens do Mikezinho e Brinquedo. Comprei, meu. Pra quem gostou das rimas do 9 Sabuó
Também achei 9 Sabuó. É isso, por vocês, 9 Sabuó, mas tem os jurados girados em 3, 2, 1. 9 e Sabuó, 1 a 0. Concordo. Também acho. Pra quem perguntar, família, eu só tô digitando uns negócios aqui enquanto a batalha não tá rolando. Voltando a batalha, eu paro de digitar. Bota, joga, com a foto. O nosso DJ também cobra vibe, hein, família. Você vê que tá gelo, acabou da joga, ele não solta o beat. Vai. Começa a porra aqui no meio do mais digitar. Vai puxar um grito aí. Vai puxar um grito, pega. Baixa, irmão. Vem geral, família. Vem geral, tem a net pra nós, certo? Ok. É, eles tentaram impor uma zoeira, não deu muito certo, vamos ver. Faz barulho na batalha, quem comeu Sabuó e o 9. Aqui ninguém gritou, porque eles não é X9. Jota, tá ligado, mas tem vacilo. De comer o sol, de comer o sigilo. Vem cá, tropa, matei, tá trocado, matei, tá tropa, vou bater. Já tira o cabelo, botou a camisa e não come ninguém. Essa aqui é a track, esse bicho tá difícil. É 7 homens pra 2 moleque. Cadê todo mundo tem? Cadê todo mundo tem? Cadê todo mundo tem? Faz barulho, só vi nessa prima. Já vem com o cumão e fez um neném. Cadê todo mundo tem? Na parada. É, esse house tá velho. O seu filhinho tem a minha cara. Vem cá, tropa do mais. Calma, coração. Aqui é do Platidão e você tá na minha mão. É o Guiz e o Maicão. Você perdeu na luta. Não esquece que tua prima chameu de suco de fruta. Então só que esse cara aqui não é abuso, não é o suco de fruta, não tá gravado que suco. Com a tropa do Mate, com a tropa do Mate, levanta a mão quem acha que o 9 é bebê. O 9 é bebê e nunca arrumou ninguém pra comer. Seu filho tem minha cara, agora é sem caô. Pink Mr. Catreon, o papai chegou. Você é freguês, o papai chegou, eu tô rimando até um mês. Eu sou mistecada, no seu jantar de família, eu como uma prima só de cada vez. Olha, hoje eu vou bater o Mikezinho. O teu filho, mas é a cara do vizinho. Tá entendendo? Agora eu falo o Vecelário, ele é bebê, bem-vindo pra espancar esses otários. Esse rosto tá estranho. Se esse assunto é seu filho, é a cara do parceiro, então... Não adianta, eu vou falar, não adianta nem fazer o teste do DNA. Não faz, porque o bagulho não vai ser verdadeiro. Seu filho tem logo a cara do pedreiro. E a minha cara também, até o fim. Você não é meu papai, eu prefiro o Mikezinho. E aí, família? Podia ser melhor. Sei lá. O segundo round eu não gostei, não. O primeiro eu achei legal. Ah, pode dar 2x0. Pode dar terceiro. Que se foda, mano. Faz muito barulho. Pra quem gostou das rimas do 9, Sabuó. Era 2x0, mano. E muito barulho pra poder todos mais do Mikezinho brincando. É isso, família, por vocês. Sabuó 9, jurados 3, 2, 1. Sabuó 9, próxima fase, família. Caralho. Mas aí, faz muito barulho pro Mikezinho brincando. Mikezinho pegou 4 horas de estrada, é velho. Pra chegar aí pra tomar 2x0 na primeira fase, acho que eu me matava, velho. Tá porra, mano.
É, mano, gastação é isso, né, mano? Gastachão é isso mesmo, cuzão. Não tem o que fazer. Tem vez que você vai tomar no meio do teu Arrascaeta, tem vez que você vai brilhar. A vida não é o morango! Entendeu? Não tem o que fazer não, mano. Batalha engraçada. Teve umas bem boas aí no primeiro round, principalmente os ingressos criativos. O segundo eu achei que ficou muito essa coisa de sexo só, mas não desenvolveram engraçado, tá ligado? Acho que quanto mais puto você for, mais bem desenvolvido tem que ser a sua rima, a sua construção. Porque senão fica uma coisa só, eu comi tua mãe, tá ligado? É porque é muito quinta série sem graça. Eu acho que a quinta série ela é da hora quando... Ela é, pra gente, pelo menos, ela é bem construída, né? Claro que todo mundo tem os seus momentos de quinta série, quando o cara fala, ai, tua mãe, do que? Todo mundo, Só que no geral, numa batalha de rima, acho que quanto mais puto você for, mais bem elaborado tem que ser a sua putaria, tá ligado? Senti que o segundo round eles só foram putos, não desenvolveram tanto quanto poderiam. Mas o beat não ajudou. Era um beat meio estranho pra rimar o que eles estavam rimando. Tipo, ficou, o beat tava aqui e ele tava aqui, ó, tá ligado? Enfim, tentaram fazer o bagulho do Vem com a tropa do Nenana, tá ligado? Vem com a tropa do Leléu, só que no caso do 9 ali. Só que não ficou tão da hora, os outros também tentaram fazer, também não ficou tão da hora. Porque pra você fazer isso, cara, o público ele tem que estar em conexão com você. E eu não senti que o público estava em conexão com esse assunto, né? Nem se fizesse da tropa do Leléu, talvez o pessoal fosse gritar. Porque ele claramente era um público... mesclado, mano. Tinha gente que acompanha a batalha, mas tinha muita gente que eu acho que nunca nem pisou na vida em batalha ali, que realmente os caras estavam meio, tipo, perdidos ali no meio, tá ligado? Então, não é um tipo de abordagem insegura. Eu acho que vem com a tropa do Leléu, vem com a tropa do Leléu. Esse bagulho é claramente uma referência pra quem via a batalha antigamente. E sabe da história do bagulho, do meme, da brincadeira, o tanque por si só, né? Então, você trazer isso pro atual é muito difícil, cara. Tem que ser muito bem construído. Quem conseguiria trazer isso de uma forma que, mesmo que o pessoal não entendesse tanto, ficasse mais fácil, talvez o Johnny, né? Que eu falei o Johnny porque é o MC que tava na época e participou desse bug aí, tá ligado? Então é uma coisa que não é simples de fazer. Trazer piadas internas é difícil de trazer, tá ligado? Enfim. Mas é isso, cara. Acho que cabia 2-0, mas cabia um terceiro também. Não sou capaz de opinar. O primeiro round, claramente, Sabuá é 9. O segundo, aí depende muito aí, tá ligado? Mas o que vocês acham? Vocês acham que o Brasil tem filho? Vocês acham que é 2-0? Fala o que você acha aí! Que faz mil e uma vozes, amigo! Mas é isso. Que se foda. Não tem muito mais o que falar não, vídeo de doido. Gostei, essa aqui deu pra dar uma risada. Não foi que nem aquela outra lá que me deu vontade de me jogar pela janela. Tá ligado? Mas é isso, família. Não tem muito mais o que falar não. É o segundo vídeo do dia? Segundo vídeo do dia. Tem mais um vídeo ainda hoje. Tamo junto, Satisfaction, e é 9.